dando continuidade ao curso. Então a gente vai falar um pouco a vocês sobre tratamento de insuficiência cardíaca. Insuficiência cardíaca é uma síndrome bem complexa e extensa. Mas no dia a dia você vai receber isso na emergência. Então você vai saber, tem que saber como é que você vai tratar. Então, por definição, a insuficiência cardíaca, ela não necessariamente está ligada à perda de força do coração. Está ligada principalmente à efetividade. O que é isso? Significa que um coração, para ser classificado como insuficiente, não necessariamente ele precisa ter a diminuição da função sistólica dele. Se o coração não atende às necessidades metabólicas que o organismo pede, ele é insuficiente, mesmo que a força dele seja normal. Por exemplo, você tem um coração e por acaso você está cursando com uma sepse ou hipertireoidismo. Seu coração tem força normal e estruturalmente normal, mas o seu organismo está com a demanda metabólica maior e ele pede mais sangue e mais bombeamento. Mesmo que ele esteja com a força normal, se ele não atende à sua necessidade de bombeamento, você tem uma insuficiência cardíaca com uma força do coração totalmente normal. Então, o que é que está ligado à insuficiência cardíaca? A eficiência. Posso ter esse camarada aqui, por exemplo, forte, tem essa menina aqui magrinha. Eu digo: olha, eu dei uma volta aqui em Caicó, me traga um cacho de coco, mas venha correndo também. Ele vai, no meio do caminho, numa casa, chega assim: rapaz, está vendo que eu vou fazer um negócio desse? Vou para casa, vai para casa. Depois vai ela, chorando, reclamando, pega o cacho de coco e chora mais ainda, e põe no chão, e levanta, e vem, mas chega. Minha pergunta: quem foi eficiente e quem não foi eficiente? Ele tinha capacidade, mas se ele não fez, resultado final foi ineficiência. Mesmo ele tendo força para fazê-lo, mas não cumpriu. Ela, com toda a dificuldade, chorando, baixando o cacho, trouxe, foi eficiente. Então, a eficiência, ou a insuficiência ou insuficiência cardíaca, está ligado à necessidade de atender o metabolismo do organismo, seja com uma função cardíaca normal ou seja com uma função cardíaca deprimida. Só que 60% dos casos que a gente pega na prática clínica é clínicas de insuficiência cardíaca que tem realmente a função ventricular deprimida. Mas alguns outros vocês vão dar de cara com pacientes que têm clínica de insuficiência cardíaca, você trata com insuficiência cardíaca, faz um ecocardiograma para ver a força do coração e está normal. E às vezes fica frustrado e diz: não, ele realmente não tem insuficiência cardíaca. Se ele teve clínica e teve resposta ao tratamento, ele teve insuficiência cardíaca, só que ele teve insuficiência cardíaca com função sistólica normal, apenas na maioria das vezes com disfunção sistólica, mas não deixa de ser insuficiência cardíaca. Então, essas insuficiências cardíacas você pega principalmente e elas têm a força do coração mantida, ou seja, chama insuficiência cardíaca com função cardíaca normal. Hipertensão arterial sistêmica, é uma causa de hipertensão descontrolada, faz o ecocardiograma, está normal, e o paciente pulsando insuficiência cardíaca, você controla a pressão arterial, faz tratamento e melhora. Controle de hipervolemia. Às vezes o paciente tem um coração normal, né? Você não pós-operatório, começou a dar litro, um, dois litros, três litros, quatro litros, passou 5 dias dando 3, 5 litros de soro fisiológico. Daqui a pouco o paciente está toda lasacada e despineia, com excesso de líquido no organismo, e a clínica é de insuficiência cardíaca. Você pode dizer que o coração daquele paciente é estruturalmente fraco? Não, na maioria das vezes ele tem a função cardíaca dele normal, mas ele está com sobrecarga de volume.
Você tem que tirar esse volume para ele melhorar a insuficiência cardíaca. Então ele cursou no quadro de insuficiência cardíaca com fração de ejeção normal. Controle de taquicardias. As taquicardias, principalmente com a fibrilação atrial com alta resposta ventricular, podem dar clínica de insuficiência cardíaca para o paciente chegar com congestão pulmonar para você. Depois que você controla a frequência cardíaca, ou às vezes até reverte ao ritmo, ele reverte o quadro de insuficiência cardíaca e vai fazer o ecocardiograma. A força cardíaca é normal. E isquemias, que quadros isquêmicos do coração, eles às vezes podem dar clínica de insuficiência cardíaca, principalmente diastólica, podendo ser com um coração de força normal ou como ele também pode ser classificado por função ventricular deprimida. E como você vê o paciente? Realmente aí você tem que ver a clínica em si. É edema de membros inferiores, é o paciente dispneico, principalmente é o deitado, o paciente não consegue deitar, tem que ficar sentado, ou o paciente que vai dormir, está bem. Lá pela madrugada, ele acorda com falta de ar e ele tem que sentar para dar uma melhorada. É chamada de dispneia paroxística noturna. É o paciente que, mesmo sentado até 45 graus, tem uma turgência jugular. É o paciente que você vai fazer uma ausculta pulmonar, ele tem crepitos, seja em bases pulmonares, ou às vezes vai até atos quando o quadro é mais grave. É o paciente que você faz uma ausculta cardíaca, ele tem principalmente B3, mas tudo ligado à condição clínica do paciente dispneico. Teve clínica disso, pensar em insuficiência cardíaca. Insuficiência cardíaca, pensou em tratar a insuficiência cardíaca e depois avaliar a função ventricular, você classificar se ela é com função ventricular normal ou função ventricular deprimida. Os outros 60% dos casos que apresentam um protocolo de insuficiência cardíaca, aí eles já são com função ventricular deprimida. Esse, na maioria das vezes, é até mais fácil de tratar e mais fácil de explicar. Porque não é insuficiência cardíaca, está aqui o ecocardiograma. Que às vezes deixa a pulga atrás da orelha, porque olha, a insuficiência cardíaca, eu tratei, melhorou, e o ecocardiograma, mas eu estou normal. Ah, não, eu não tenho insuficiência cardíaca. Você tem aqueles de hipertensão, tem isquemia, teve taquicardia, teve sobrecarga comum. São quatro causas que você pode ter insuficiência cardíaca com função cardíaca normal. E as mais comuns que são com déficit da força ventricular, isquemia, doença de Chagas, alcoólica, idiopática, muitas vezes não acha causa, hipertensão também e miocardite. E esse aqui é o mais comum e é o objetivo da nossa aula. Exame clínico. Um ecocardiograma para avaliar a força ventricular, biomarcadores, raio-x, tosse e eletrocardiograma. Os biomarcadores, apesar da gente ver exames para procurar se está com infarto ou não, um em particular tem um papel relevante na abordagem inicial do paciente com dispneia, você pensando em insuficiência cardíaca. Porque apesar de você ter muitas causas de dispneia, desde uma anemia profunda, desde uma causa pulmonar com uma causa cardíaca, o mais comum realmente é você pensar em causas pulmonares ou cardíacas. Então você recebeu um paciente com dispneia em si, às vezes se você tem mais de 90% de chance, que é certeza de insuficiência cardíaca, pela sua clínica apurada, você trata de insuficiência cardíaca. Se for menos que isso, você tiver dúvida, você pode lançar a mão de um biomarcador chamado PRO-BNP ou BNP. Toda vez que o paciente tiver em, vamos dizer, dificuldades cardíacas, a performance cardíaca não for boa, seja essa a função ventricular normal ou a função ventricular deprimida, ele vai liberar BNP ou PRO-BNP na corrente cardíaca. Então, dispneia com PRO-BNP aumentado corrobora o seu raciocínio que essa dispneia é realmente causada por insuficiência cardíaca. Dispneia com
você tem que pensar que a probabilidade de insuficiência cardíaca é bem menor. Você tem que começar a pensar em causas pulmonares ou outras causas de anemia. Então, isso aí te orienta principalmente na abordagem inicial do paciente com dispneia. É a sua clínica ajudada pelo biomarcador para corroborar a insuficiência cardíaca ou afastar a insuficiência cardíaca e começar a procurar outros fatores. Sintomas: dispneia paroxística noturna, otorrinolaringite e dispneia pescoço fixo. Hoje em dia, em termos de classificação, existem várias. Existe uma classificação, que é a mais comum em livros, da insuficiência cardíaca geral, embora não é essa que a gente vai usar aqui. Que ela fala em classe funcional 1, 2, 3 e 4. Classe 4, está sob drogas vasoativas, está deitado no leito, totalmente dependente. Classe 3, está fora de drogas vasoativas, mas tem dispneia a pequenos esforços, como tomar banho, pentear o cabelo ou pequenas andadas. Classe 1, não sente nada. E classe 2 é o meio termo, não está tão grave quanto a classe 3 e também não está assintomático. Só que isso é muito usado para insuficiência cardíaca no geral, ambulatorial. Embora esse conceito aí já mudou hoje. Hoje a gente fala mais em estágio A, B, C e D de insuficiência cardíaca. Às vezes o estágio A é o paciente que só tem fatores de risco para insuficiência cardíaca, mas não tem nenhum cardiopatia estrutural e não há insuficiência cardíaca. Mas ele pode ser classificado em estágio A. O B, o paciente, tem uma cardiopatia, às vezes estruturada, mas nunca descompensou insuficiência cardíaca. E o estágio C, que aí já se assemelha mais ao daqui, é o paciente que tem cardiopatia estrutural e já descompensou. Às vezes, não necessariamente. Ele pode estar hoje em classe 1, pode estar aqui há 12 meses em classe 3, pode estar aqui há 4 meses em classe 4, fez medicação, melhorou tudo, voltou para classe 2. Por que essa classificação mudou? Porque às vezes, muitas vezes, você pegava o paciente, principalmente aqui eu trabalho na minha área de marca-passo, você olha, esse paciente está ruim, ruim, não dá nem para ir para cirurgia, mas vou pedir o marca-passo. Aí você melhora, melhora, melhora o paciente. Aí depois chega o atentor, dá uma olhada, você melhorou com a classe 2, para poder ir em melhores condições para a cirurgia. E quando ele chegava e olhava, não, esse paciente não está em classe 3, esse paciente está em classe 2. Então isso aqui não tem indicação de fazer, mas é dinâmico. Se você olha com o paciente, principalmente esses transplantados, olha de manhã, está com a febre, está razoável. Não deu antibiótico para ver com esses imunodeprimidos e transplantados, você chega de tarde, ele está em franca sepse. Então, às vezes, essa mudança é rápida. Então, você tem um contínuo de mudanças o tempo todo. Então, essa classificação de A, B, C e D é uma classificação mais nova de insuficiência cardíaca. Mas, a nossa classificação voltada para insuficiência cardíaca na forma aguda, de receber o pronto-socorro, é uma classificação mais clínica e hemodinâmica. E duas coisas principalmente vão importar vocês. Se o paciente tem sinais ou sintomas de congestão, ou se o paciente tem sinais ou sintomas de hipoperfusão. Por quê? Porque isso vai denotar as drogas que você vai usar nesse tipo de paciente. Se o paciente não tem nada de congestão pulmonar, ele não tem uma turgência jugular, é um paciente que não tem dispneia paroxística noturna, é um paciente que você vê um raio-x de tórax, não está congesto, é um paciente que não tem edema de membros inferiores, é um paciente que você faz uma ausculta pulmonar e o pulmão está limpo, esse paciente não tem congestão pulmonar. Então, ele é considerado um paciente seco. Se você pega um paciente
que você palpa, mas a pressão dele está boa e está quente, está urinando bem, está conversando bem, é um paciente quente. Um paciente que é seco e um paciente que é quente, para o perfil de descompensação cardíaca, não aqueles estágios A, B, C e D, ele é considerado como perfil A. Esse paciente está bem, ele não está precisando de nada. Se um paciente chega com você, apesar de estar quente, estar urinando, conversando bem, chegou com clínica de insuficiência cardíaca, espinésios fortes, edemas em membros inferiores, às vezes até ascite, turgência jugular, espinéia paroxística noturna ou até mesmo ortopneia, ele está úmido, ele está cheio de líquido, mas a perfusão dele está boa. Esse é o chamado perfil B, que é em torno de 60% a 70% dos pacientes que vão chegar na sua mão para o socorro. E quando a gente fala principalmente desse perfil, quente e úmido, o úmido diz realmente relativo à congestão. E o quente diz principalmente relativo a principalmente perfusão. E aí eu quero colocar um conceito para vocês, que é o conceito de perfusão e o conceito de hipotensão. São conceitos diferentes no relativo que, quando eu falo em hipotensão ou hipertensão, eu estou falando em um número. Chegou aqui uma criança de 8 anos de idade, está com 8 por 5. Como é que ela está se classificada? Ela está hipotensa. Mas a criança está pulando. Ninguém consegue parar ela, não para o instante, mexe tudo. Ela não está desmaiando, não está passando mal. Então, apesar dela é hipotensa, ela é bem perfundida. Significa que clinicamente, mesmo 8, 5 de pressão é eficiente para ela. Então, o conceito de perfusão é um conceito clínico. Que é que você está vendo? Está urinando bem, não está desmaiando, não está nada. Então, ele está bem perfundido. Conceito perfusão é um conceito clínico. E o conceito de hipotensão é um conceito puramente numérico. Às vezes, você encontra um paciente com 11,7, 12,8, principalmente UTI. Doentes graves, está usando remédio, noradrenalina, 12,8. Você vai pegar na mão do doente, está roxa, não está urinando nada, está todo pálido. Ele até as custas do remédio está normalmente. Mas a perfusão está péssima. Então, perfusão é um conceito clínico. E hipotensão é um conceito numérico, valor numérico da pressão arterial. Então, quando a gente passa por esses outros perfis aqui, a gente vai ver isso. Por quê? Você pode pegar um paciente, por exemplo, do perfil C. O que é isso? Edema de membros inferiores, uma B3, cretos pulmonares, uma turgência jugular, um ascite. Então, ele mostra um perfil que está úmido. Mas quando você vai olhar o paciente, pode ter desorientação, pode ter um pulso fino, pode estar frio e urinando pouco. E para você saber, você tem que pegar mesmo o doente. Está urinando bem, parou de urinar, pega na mão dele, não está quentinha, perfusão está boa, mão gelada. Ou então o paciente desorientado. E às vezes esse paciente está nessas condições, com 10,7 no PA. Significa que ele tem pressão, mas está no perfil de perfusão frio. Então, ele é normotenso, mas ele é hipoperfundido. E pacientes também, que um perfil, esse é muito mais raro, em torno de 5%, é o frio e seco. Esse é mais comum paciente que já tem insuficiência cardíaca, toma seus remédios direitinho e às vezes até toma demais, principalmente os diuréticos, diálcio e furosemida. Aí ele chega, às vezes, passando mal com mal-estar, você faz ausculto pulmonar, está limpo, mas ele tem queixas. Você procura um edema de pé inferior, não tem.
Você procura uma turgência jugular, não acha, e ele está sintomático e com as mãos frias. Às vezes esse paciente ele tomou, na realidade, excesso de diuréticos. Este perfil frio e seco, às vezes, vale a pena você fazer uma reposição volêmica. É o chamado teste hídrico, exclusivamente desse paciente. Paciente que não tem sintomas de congestão seca, não tem para que fazer diurético. Os pacientes que têm sintomas de congestão úmido, esses são os pacientes para você fazer diurético. E qual o paciente mais comum que você achar de insuficiência cardíaca descompensada? É o quente e o único, que é o perfil B. Então, drogas é você usar. Ah, eu já descobri que é insuficiência cardíaca, já classifiquei se ele é úmido, está congestivo. E se a perfusão está boa, tem que pegar a doença, tem que ver o pulso, tem que ver a perfusão e ver se realmente ele tem pressão. Mas algumas regras vocês têm que ter na cabeça. Por exemplo, às vezes o tratamento de insuficiência cardíaca, você sabendo usar as drogas, na maioria das vezes temos da fase aguda e tem os básicos. A gente até chama a famosa uma receitazinha de bolo. Inibidor de EPA, captopril e enalapril, beta-bloqueadores, mais usado é o cavernidol, diuréticos, mais usado é a furosemida, e espironolactona, que mexe com o metabolismo da aldosterona. Esses quatro medicamentos é a minha receita de bolo para o uso do dia a dia. Principalmente o cavernidol e o inibidor de EPA. Por quê? Porque eles, além de melhorar o doente, eles aumentam a sobrevida do doente. Então, se você tem esses quatro medicamentos, o mais importante, se você tiver que tirar, você pode tirar diurético e até espironolactona, se você estiver precisando. Mas enalapril, inibidor de EPA, você segura até a última, porque são as drogas úteis que você tem que tirar. Só tira se o negócio realmente não der para usar em hipótese alguma. Então, paciente usando esses remédios básicos, você tem que ter. Ele está úmido, tá? Então, precisa de uso de diuréticos. Então, todo seu uso de diurético, sempre que o paciente tiver com congestão, edema, esternoso, autoapneia, urgência jugular. Ter na cabeça que dose de diurético você vai usar, aí ele já usava, mas você vai aumentar, vai tirar oral e passar para venoso, sempre que tiver um. Drogas inotrópicas, ou seja, que aumentam a força ventricular, você vai usar principalmente se ele apresentar sinais de baixo débito, está frio, está urinando pouco, está com sonolência, está com pulso fino, está com oligúria, usar inotrópico. Ou você otimizou a sua receita de bolo das quatro drogas e ainda está refratário. Está na hora de usar medicamentos inotrópicos. Os vasodilatadores, ou seja, remédios que fazem vasodilatação, serão sempre usados quando a pressão arterial permitir. Então, o critério de vasodilatador já não é tão clínico, é principalmente de hipotensão ou não. E toda vez que a pressão não permitir, usar os vasodilatadores desse tipo de paciente. Durante muito tempo foi usado digoxina. Hoje, raramente, a gente usa digoxina nesses pacientes, até deixa como uma quinta droga, se tem uma tentativa de melhora. Por quê? Da receita de bolo, tanto o inibidor como o cavernidol, eles têm mecanismos neuro-hormonais. Então, o que é que eles fazem? Eles fazem bloqueios simpáticos, ou seja, bloqueio de catecolaminas, sistema renina-aldosterona. Com isso, eles facilitam o trabalho do coração. A maioria das vezes, eles não aumentam a força do coração. Porque o coração, na hora de bombear, ele tem uma pré-carga e ele tem uma barreira a vencer. Então, o que é que os medicamentos fazem? Eles facilitam a barreira a vencer. Você tem uma barreira ali que tem
30 quilos de peso, ele diminuiu para 20, para facilitar você trabalhar. O que era diferente da ação da digoxina? A digoxina é o camarada que chega com o chicote e bate lá. Trabalha, trabalha. Ah, eu não consigo 30 quilos, consegue sim. Tá com o chicote, trabalha, mas você consegue. Então ele força o coração a trabalhar. A digoxina a gente tem muito na mente, é como um chicoteador para o coração trabalhar. Enquanto o inibidor de ECA e os beta-bloqueadores são facilitadores para o coração trabalhar. Então, eles são as principais drogas usadas em insuficiência cardíaca. Então, perfil B. Paciente com insuficiência cardíaca, perfil B é o paciente úmido. Úmido e quente. Então, se o paciente é úmido e quente, pela umidade, eu preciso de diuréticos. Posso usar hidratos e posso usar vasodilatadores, hipotensores, que vão facilitar o trabalho do coração. Se o paciente não está para o perfil C, o perfil C que a gente viu é o paciente que é úmido e é frio. Se ele é úmido, ele precisa de diuréticos também. Ele está descompensado, está tomando até a receita de boa, mas ele está descompensado, então precisa de diuréticos. E do perfil C. E como ele está frio, a perfusão está ruim, se a pressão permitir, e aí já não é um critério de clínica, é um critério de hipotensão ou não, você usa inotrópicos e principalmente alguns inotrópicos vasodilatadores. Mas às vezes a pressão dele não permite. Então você usa inotrópicos e vasoconstritores. E no paciente do perfil L, frio e seco. Ele está, como ele está seco, ele não está com aparente congestão. Precisa de diurético? Não. Não tem diuréticos para ele, não tem um líquido a tirar. Então, primeiro que eu tenho que checar é se a volemia dele está adequada. Se a volemia dele não está adequada, eu tenho que repor. Mas vamos dizer que eu acho que a volemia desse está adequada. Eu não preciso fazer nenhuma reposição de líquido, mas ele tem 250 ml de soro fisiológico, pensando que eu tenho diuréticos demais, então eu vejo a pressão dele. Se a pressão dele permite, eu vou usar inotrópico, vasodilatador. Se a pressão dele não permitir, aí eu vou usar inotrópico, vasoconstritores, para tentar melhorar esse paciente. Então, lembre de diuréticos sempre que o paciente estiver úmido. Perfil B e perfil C. Os vasodilatadores e os vasoconstritores estão ligados a pH do paciente. Todo paciente, principalmente os frios, que é o perfil C e o perfil L, se a pressão permite, eu usarei inotrópicos e vasodilatadores. Se a pressão não permitir, eu usarei inotrópicos e vasoconstritores. Então, com esse pensamento é que você faz a abordagem desse paciente com insuficiência cardíaca descompensada. Saber se está úmido ou seco, saber se está quente ou frio. Úmido ou seco, vai ver se você vai precisar repor a volemia ou não. Se não precisar repor a volemia, você dá diurético para tirar a volemia. Se o paciente estiver, por exemplo, quente, vasodilatador. Se o paciente tiver frio, pressão permitir, inotrópico, vasodilatador. Pressão não permitir, inotrópico, vasoconstritor. O outro perfil é a mesma coisa. Frio e seco como tipo é. Pressão permitiu, inotrópico, vasodilatador. Pressão não permitiu, inotrópico, vasoconstritor. Como a gente usa, principalmente, já que a maioria chega no perfil B, ou seja, é um perfil que é quente e é um perfil que tem úmido. Eu vou ter que tirar o líquido dele e vou ter que facilitar o trabalho do coração, principalmente com vasodilatadores.
para usar diuréticos. Furosemida venosa, dose de 240 mg por dia, e ver se ele tem algum componente de insuficiência renal. Aí vem o detalhe. Com qual a droga que você faz às vezes? Às vezes você, pelo fato de ele estar com gesto, a dose que ele usa oral da furosemida, você pode optar por dar 50% da dose. Já é um teste. Caso contrário, não sai por algum motivo 1 miligrama por quilo de peso para a dose inicial. Se o paciente tem resposta adequada, ele já vai melhorar. Alguma coisa pode ser um dos outros remédios. Se ele não tem resposta adequada, aí você tem que avaliar realmente a taxa de filtração do medulado. Por quê? Porque o fato de você ter uma taxa de filtração do medulado 30 ml por minuto, se for acima disso, vai me permitir associar, além do diurético de alça, um diurético do tipo tiazina. Porque eles agem em dois pontos diferentes e vai facilitar a retirada de líquido. Agora, se você não tem uma taxa acima de 30, ou seja, a função renal dele é abaixo de 30 ml, por minuto, não use o diurético de tiazina. Por quê? Porque não vai adiantar. Você vai ter que continuar realmente com o diurético de alça para poder tirar o líquido desse paciente. Então, quais os remédios de doses de monotróficos utilizados? Lembre, paciente frio precisa de inotrópico. Se a pressão permite, é um inotrópico vasodilatador. Se a pressão não permitir, é um inotrópico vasoconstrictor. Quais são esses pacientes? É o perfil L e o perfil C. O perfil B é o perfil quente. Dobutamina, levosimetan, bilirubina e dopamina. Qual é o detalhe hoje em dia? Hoje em dia, quando você vai optar por usar essas drogas inotrópicas, você usou já, vamos dizer, o perfil B, que é o mais comum, melhorou a congestão, mas por acaso você acha que ele ainda é melhor, precisa de uma droga inotrópica, vamos dizer. O mecanismo de ação dessas drogas, por exemplo, quando você fala de usar o levosimetan, ele age sensibilizador de cálcio. Quando você usa dobutamina, eles agem nos receptores beta-1 do coração. E quando você usa milrinona, que é a fosfodiesterase, ele inibe a degradação, né, do ADP5 em AMP inativo, e tudo faz aumentar a força do coração. Então, o inotrópico mais usado ainda hoje é os beta-adrenérgicos, dopamina e dobutamina. Principalmente a dobutamina, que é o Dobutrex que você tem todo tanto. Mas, lembra da receita de bolo que eu falei? Inibidor de ECA, beta-bloqueador, espironolactona e diuréticos. Antes de 1996, já estava na faculdade, não se usava beta-bloqueador para insuficiência cardíaca. E se usasse, estava errado. Você não tinha nenhuma evidência para isso. Depois, com o passar dos anos, surgiu um trabalho chamado US-Caperidol, em 1996, que diz que o beta-bloqueador é bom para insuficiência cardíaca. Ou seja, você usa o beta-bloqueador para diminuir a frequência cardíaca, para evitar a ação de catecolaminas, e com isso, ele aumentando o tempo de ácido, aumenta o tamanho da fibra cardíaca e não além do frequestado. Quanto maior o tempo, o tamanho da fibra cardíaca, maior a força. Mas lembrar que isso tem limite. Você pode esticar até o momento que esticar seja demais, que em vez de aumentar a força, ela começa a cair. Então, antes disso não se usava, passou a ser usado. Aí o que é que tem? Sempre nós tivemos a dopamina. Hoje em dia, desde que do ponto de vista econômico permita, se você tiver um paciente com insuficiência cardíaca que tem
beta-bloqueador está usando a receita como beta-bloqueador, é preferível que você use o levosimendan ou a miurinona, que é o inibidor da fosfodiesterase. Por quê? Porque se você tem um paciente usando um beta-bloqueador, fica contrassenso você usar um beta-adrenérgico, ou seja, é um remédio para bloquear e outro para estimular. Por que eu me digo principalmente do ponto de vista econômico? Uma ampola de dopamina é em torno de 30 a 50 reais. Uma ampola do levosimendan, que é o Sindrax, é 3 mil reais. Então há uma diferença econômica grande. Você dissesse, mas se eu tenho um paciente beta bloqueado e esse aqui é muito caro, a opção seria o miurinona. Não é usado, muito tanto não tem. E se você usar a dobutamina, vai deixar de funcionar? Não necessariamente. É um contrassenso. Às vezes o efeito em cima do beta-bloqueador é diminuído. Pode diminuir em torno de 30% a 50%, mas vai funcionar alguma coisa. Então, se você tem, use. Mas se você está num canto que, aí vamos dizer, você tem que olhar a realidade, aí você tem disponível e não terá problema em termos financeiros, você terá que usar realmente o levosimendan ou o inibidor de fosfodiesterase com inotrópio para não ficar usando um beta bloqueador ou um beta, ou seja, estimulador. Mas se você tem a dietilamina, glutamina e é o que tem na maioria dos cantos, use. Mas você pode ser questionado do ponto de vista fisiopatológico qual é a melhor droga. Então, a melhor droga, os pacientes de insuficiência cardíaca para inotrópicos que usam beta bloqueador seria o inibidor da fosfodiesterase, o miurinona seria o levosimendan. Mas o levosimendan, apesar de muito bom e usado em dose única, um grande fator limitante é o preço. Hoje que ainda é muito caro. Acredito que no futuro isso pode mudar, porque quando a dobutamina entrou no mercado, também é caro. Depois o uso vai caindo. E se você fez tudo isso e tratou o doente, ele teve má resposta. Tem que dar suporte mecânico nesse paciente. Choque cardiogênico em altas doses, usando vasos receptores, suporte mecânico. A ausência de contraindicações, né, principalmente tem que ver com o suporte mecânico, disfunção hepática, renal importante, coagulopatia, hipertrofia. Então, tudo isso tem que ser levado em conta para você indicar o suporte mecânico. Na maioria das vezes, no pronto-socorro, você dificilmente vai chegar para indicar o suporte mecânico, porque vocês estão na porta de entrada. Vocês vão receber e classificar o doente. É único é diurético na cabeça, ele vai precisar. É único em quem que é, ele vai precisar de diurético e vai precisar dos vasos dilatadores. Se ele tiver pressão boa, nitroglicerina, nitroglicerina, até nitroglicerina de sódio pode ser usado. Coisas que são potenciais para facilitar o trabalho cardíaco. Se ele é único, ou seja, mas está no outro perfil ser frio, hipoperfundido, aí você vai precisar dos inotrópicos. Levosimendan, miurinona, né? Ou até mesmo a dobutamina. Pesar se usa ou não beta-bloqueador, não é aquela coisa. Se eu tenho só esse, eu vou usar esse. Se por acaso a pressão somente permitir, se a pressão não permitir, vai ter que usar os vasos tanto noradrenalina ou um vasoconstrictor que é também inotrópico, é dopamina. Ou a dopamina não, o dopamina é vasoconstrictor e inotrópico. Então você pode partir para usar isso para segurar a pressão e tratar esses pacientes para tentar melhorar. E se não melhorou, você tem que identificar um paciente, principalmente para transplante cardíaco. CC refratário, dependendo de drogas, doenças. Isso aqui é principalmente quais são as drogas. Ou o paciente já está em suporte mecânico,
ou essas drogas inotrópicas, ou seja, as drogas vasoativas. Ele não consegue sair disso, ele é um candidato a transplante. Isso em termos de insuficiência cardíaca. Outros, que apesar da alta insuficiência cardíaca, é uma doença isquêmica do coração, com angina sem possibilidade de intervenção, uma arritmia cardíaca refratária ou uma classe funcional que não sai da 3, 4, vai para 4, volta para 3, da 3 para 4 e por aí vai. Então é o que se faz. Outra coisa que às vezes você tem dúvida é o seguinte: o paciente, principalmente nesse perfil C, não é o mais comum, como eu vi. O perfil C é um paciente úmido e frio. E às vezes ele está com a pressão no limite. Pelo fato de ser úmido, ele precisa de um diurético. Mas o fato de ele poder estar um pouquinho frio, você fica na dúvida se dá um vaso dilatador ou um vaso constrictor. Às vezes, mesmo no limite, a sua primeira escolha, às vezes, é o diurético. Aí às vezes alguém questiona: poxa, mas se eu usar o diurético, e aí ele vai fazer hipotensão. E aí eu vou ter que usar o vaso constrictor. Será que eu não tenho que usar logo o diurético junto com o vaso constrictor? Não. A sua primeira opção realmente é ser o diurético e observar. Por quê? Porque eles têm uma curva de resposta, principalmente a diminuição ou aumento da fibra cardíaca. Então, quando você faz o diurético desse paciente, ele com insuficiência cardíaca descompensada, a curva dele está aqui, já na fase descendente. Quando você faz o diurético, diminui principalmente a pré-carga desse paciente, ele sai desse ponto de descendência e pode passar para esse ponto mais alto. Ou seja, ele chegou para um ponto de fibra cardíaca e o débito cardíaco é maior. Então, apesar do diurético poder cair a pressão, ele aumentou a performance cardíaca porque ele chegou num ponto de débito cardíaco maior. Então, às vezes, mesmo com a PA limite, você usa o diurético nesse paciente com CC, ele melhora a congestão e a pressão não cai. Então, você sempre vai tentar o diurético. Você, em outras palavras, você tem que pagar para mim. Eu uso o diurético. Se ela cair, faço o consultor. Se não cair, você pode tentar até o lado da. Já falei, transplante cardíaco. E se por acaso o doente você fez todas essas medidas e boa resposta cardíaca? Opa, melhorou a resposta cardíaca, então você vai se concentrar na sua receita de bolo. Aspirando lactona, diuréticos, um tipo furosemida, e os dois principais medicações, que é o diureca e a dieta. Hoje os mais usados, carvedilol, isoprolol e a indometoprolol. Agora a gente está discutindo a dimensão de trabalho científico do metoprolol. Pode ser que caia fora, mas aí depende do tempo. Porque, por exemplo, até um tempo atrás tinha um quadro: carvedilol, isoprolol, metoprolol, e chegou a entrar o nebivolol. Só que o nebivolol chegou a entrar com evidências científicas fracas. Então, do mesmo jeito que ele entrou, daqui a pouco saíram e tiraram fora. Então, por enquanto, ficam esses três para usar. Porque você precisa ter estudos, você precisa usar em grandes populações, ter coisas convincentes. Melhor para poder manter. Como o nebivolol não se manteve, ele entrou e rapidamente também foi tirado. Então, o principal é sistema renina de angiotensina, os inibidores de ECA. Mais usados, captopril e ranabril. E a atividade adrenérgica porta isso usando os beta-bloqueadores. Fazendo isso nesse paciente, o resto, furosemida, o mesmo espironolactona, a espironolactona ainda pode entrar nessa modalidade. Mas a furosemida em si, se você tem um paciente que está bem usando inibidor de ECA, usando o beta-bloqueador e às vezes até mesmo aspirando a lactona,
Se ele não está com gesto, não há motivo para você usar furosemida. Ele não tem líquido para tirar. Então você não usa furosemida na cabeça muitas vezes, que faz parte do quarteto da receita de bolso, mas é focado no líquido. Se você tem um paciente que de repente você experimentou tirar furosemida, ele começou a ficar com edema no fibrose de congênito, você volta e vai precisar de uma dose regular. Mas alguns, depois que você otimiza as medicações, tira as doses e furosemida e ele fica bem. E um detalhe importante também, existem muitos inibidores de ECAS por aí, usados, cada um tem suas indicações e funciona na insuficiência cardíaca. Mas o melhor inibidor de ECAS disparado no mundo para a insuficiência cardíaca é enalapril. Em termos de comparação com carbidopril, comparação com ranibril, todos os outros, por mais modesto, enalapril é o que melhora, tem maior índice de melhora de mortalidade dentro dos inibidores de ECA. Então, se você tiver que usar, aí quer usar o melhor inibidor de ECA desse paciente, não é o que saiu como um mês atrás, que é o que conta, que o representante chega lá para você, olha que bonito, provar para nada, está tudo bem, não. É o enalapril, o velho enalapril, que dá na maioria dos postos de saúde. Então, é o melhor inibidor de ECA realmente para os pacientes com insuficiência cardíaca. Com disfunção ventricular assintomática, melhores drogas, inibidores, enzima conversora, se tiver tosse, bloqueador de receptor, beta-bloqueadores, esses são os dois principais. Depois disso, pode ser da aldosterona. Digoxina, a gente usa em outro caso, cara, está usando tudo, na verdade, deixamos para outro caso. Eu acho que antes de 1990, isso uma coisa evoluiu, se você quiser, me dê uma receita de insuficiência cardíaca para o paciente. Digoxina e furosemida. Então, estava feita a receita de insuficiência cardíaca antes de 1990. Hoje, você ainda viu um pouco da furosemida, mas tem que ter inibidor de ECA e tem que ter inibidor de ECA. Mudou o perfil dessa receita. Digoxina deixa para outro caso. Diuréticos, pensando no controle da pandemia, tentar sempre utilizar a medicação e se realmente ficou refratário, não teve resposta, de marca passo para insuficiência cardíaca ou transplante cardíaco desses pacientes. A alta sempre priorizar, inibidor de ECA, beta-bloqueador, inibidor de aldosterona. Se o paciente, por exemplo, começar a ficar hipotenso, você pode até parar o médico, você pode até parar o espironolactona. Sua prioridade, inibidor de ECA e beta-bloqueador. E se você for mais chato ainda, doutor, tem inibidor de ECA e beta-bloqueador, mas eu só posso um. Pode ser realmente o negócio apertar mesmo de caso para um, realmente é melhor. Mas se ele puder, tem que ser os dois, beta-bloqueador e inibidor. Então, uma prova daí é beta-bloqueador e inibidor de ECA. A não ser que alguém queira pegar muito o seu cálcio, só quer um, não quer dois, só beta-bloqueador. Furosemida, o resto vem como quatro fãs para tentar melhorar. São armas terapêuticas para você melhorar realmente a condição do paciente. Piorou a função renal? Tira o inibidor de ECA, troca por nitalazina e nitratos. Depois que melhorar, você pensa na possibilidade, dependendo da avaliação, de reproduzir ou não. Se foi só tosse, trocar o inibidor de ECA por um bloqueador de receptor de angiotensina. Hipotensão, o inibidor de ECA, reveja a dose dos outros, diurético. Mas mantém o inibidor de ECA. Ai, não é possível usar beta-bloqueador, que é o principal. Rever a dose de todos os outros medicamentos, mas deve bloquear o que tem. E a aldosterona principal é principalmente avaliar o potássio sérico. Vamos ver.